Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino react, porque meu piru tá snipe. E pinino. Fala aí pessoal, beleza? Aqui com mais um vídeo pra vocês, galera. Dessa vez aqui estamos no Blue Strike, cara, mais um vídeozinho de Blue Strike. Dessa vez aqui estamos nesse mapinha aqui do armazém, estamos de AK-47, essa arma do capiroto aqui. E já tomamos no meio da boca, clã, e vamos que vamos. Já começamos tomando HS e vamos de AK, clã. Dessa vez aqui vamos jogar de AK sem apelação com outra arma. E o cara, nossa, o cara tá apelando com essa arma, com a rambão aqui, mano. O cara tá apelando de rambão, mas vamos que vamos, clã, de AKzinha, cara, um AK, vai ser um AK em treinamento. Um AK em treinamento, uma nova série, pode ser no canal. E vamos que vamos, nesse mapinha aqui. Eu não sei onde tá os caras nesse mapa. Isso aqui é aquele mapa que o cara joga de snipe, que ele tem gravidade, né, mano? Aquele mapa que tem gravidade. E por onde é que os caras... Oh, achei a base dos caras. Vamos matar na faca. Sai. Meu Deus, cara, não pega. Meu Deus, a facada não pega. Como assim, mano? Meu Deus do céu, cara. Ai, meu Deus do céu, velho. Eu dei duas facadas no cara assim, não pegou, mano. Que viagem, mano. Vamos lá, beleza. Já morri de novo. O cara tá matando de rambão, ele tá tirando todo lugar do mapa de rambão. E vamos lá, clã. Let it go. Cadê? Hoje eu tô ousado de AK de novo de rambão, mano. Meu Deus do céu, cara. Aí não dá. Aí é ban. Cadê o cara da rambão, mano? O cara tá sem arma aqui, tá de pistolinha. Já faleceu. Já tem mais um aqui, ó. Jump shot, moleque, aí, ó. Pulando e atirando, galera. Pulando e atirando. Ó o cara da rambão aqui, esse arrombado. O arrombado de rambão. Ó a cabecinha aqui, ó. Ó uma cabecinha aqui, ó. Faleceu também. Mais um aqui. Nossa, a gente tá ousado agora, hein, clã. Tamo ousado de AK mesmo. Tem um cara me atirando ali em cima de rambão. Já faleceu também. Tem mais um de rambão aqui. Nossa, tão dando rambão de graça no jogo, galera. Tão distribuindo rambão de graça no game. Todo mundo de rambão. E a gente tá ousado matando todo mundo. Já foi quantos kills? Já foi 9 kills. Já é 10 kills. 10 kills seguido. Vamos lá. Bateu o recorde. 10 kills seguido, hein, clã. Já conseguimos 10 kills. Já estamos 14/5. E vamos que vamos, clã. 14/5. A gente tá bolado de AK, hein. A gente tá bolado de AK. Os caras tão de rambão. A gente tá de AKzinho aqui na marotagem. Já foi mais um. Mais um foi pro saco já. Vamos lá, vamos murchando o time. O cara vem na faca. Nossa, pegou uma facada ainda. Ó, segura o dedo na AK e arrasta pro braço. Galera, segura. A AK é o seguinte, cara. Você segura o dedão e arrasta pra baixo, ó. Que a mira vai subir. Eu vou pegar essa rambão aqui, mano. Vou pegar essa rambão. Ah, meu Deus do céu, Berg. Na hora que eu peguei a rambão, o cara me mata e eu faleço. Vamos lá, time. Tamo com... Ah, tamo 18/6 já. Vamos lá. Vamos fazer um frag OP. Vamos fazer um fragzinho top. Cadê? Pulou, fatiou, passou. Galera, se você não conhece Blue Strike, se você tá vendo agora o vídeo de Blue Strike no canal, é só você clicar no link na descrição do vídeo que você vai ser direcionado pro jogo, você vai jogar o game, você vai criar sua conta e você vai ganhar umas armas aí de brinde pra começar jogando já. E você não precisa ter um PC top pra jogar, qualquer PCzinho roda o game, qualquer PC da Xuxa roda o game, então é só você clicar na descrição do vídeo e você criar sua conta e colocar seu nick Zika aí, participar do plano de Oshuin e Acriano e vamos lá. Cadê? Tá aqui. Ai, ah, mano. Olha o cara de... Olha o cara bugado ali, velho. O cara bugadão ali, velho. Mirando pro lado, pro outro. Como assim, mano? Eu vou subir aqui em cima, ó. Vou subir aqui em cima onde tá o meu brother de camper. Olha esse cara de camper aqui, mano. Meu Deus. Cai, vou derrubar ele. Cai, cuzão. Cai, derruba ele. Sai, vai. Cai, cuzão. Nossa, ele não cai, mano. Ah, ele não cai, mano. Esse arrombado. Vamos lá, clã. Cadê os caras, mano? Cadê os caras do mapa? Vamos matar. Achei um miserável aqui. Mais um miserável aqui. Meu Deus do céu, velho. Mais um miserável. Ai, meu Deus. Vamos lá, 22/9, vamos que vamos. Tamo em primeiro. Nós não somos o ace da sala, o ace é o 23, ó. Vamos virar ace da sala agora, vamos lá. Vamos jogar direitinho, galera. Vamos jogar direito. Vou matar todo mundo agora. Vou pegar mais um aqui. Nossa, meu Deus. Pegamos mais um aqui varado. Vamos lá. Ó, você mata aqui. Daí você já vem pra cá, ó. Ah, meu Deus, o cara me cagou, mano. Me cagou de arrancar a honra também. O cara me deu uma bala, nada a ver, mano. Cadê ele? Ó, tem mais um aqui. Ele tá subindo ali. Peguei mais um aqui varado.
Vamos entrar na base, vamos na base deles, vamos na base dos caras. Ai, meu Deus, cara. O cara tira que nem louco, hein? Mandar um HS, mano. Nada a ver. Vamos lá, vamos, time. Vamos, time. Vamos, time. Vamos, time. 90 kills já. Olha em cima, ó. É um papapá. É dois papapá. Nossa, cara, deu um mass kill de granada lá em cima, mano. Eu vou subir lá em cima. Eu vou lá em cima na base dos caras. Peguei mais um. E eu vou aqui, ó. Mais um na faca. Passei a faca na cara do brother, mano. Vamos lá, time. Vamos, time. Let's go, time. Vamos lá, clã. 101 já. Tamo quanto, mano? 29 já de frag. O cara já faleceu aqui também. Cadê? Cadê esse cara? Tá bugadão, mano. Vamos correr, vou correr pra cá, ó. Vou ser rápido, correr pra cá. O cara já me viu. Vai, vem. Ah, mano. Não, mano. Ah, o cara matou. Vamos, time. Vamos, time. Vamos, time. Vamos, time. Galera, lembrando, cara, se você... Normalmente, cara, se você não conhece o game, cara, tá todos os links na descrição do vídeo pra você baixar o jogo. E você ganha arma também quando você compra, quando você baixa o jogo. Então vamos lá. Vamos no game, já baixa aí. Já baixa o game. Já cria sua conta aí que você fortalece pra caramba o canal. Você dá aquela força também imensa. E vamos lá, mano. Vamos lá que o bagulho daqui tá tenso, mano. 31 barra 15 barra 14. 31 barra 14, 15. E a gente vai matando geral, mano. Mata geral, mata geral, mata geral. Cara, a AK é muito boa, mano. Pra quem consegue controlar o recoil dela, mano. Eu consigo mais ou menos controlar o recoil dela, então ela fica mais ou menos na minha mão. Ela não fica tão boa. De perto eu fico meio que. De perto eu fico meio que desesperado, mano. E aguento o dedo de perto, ligado? Aguento o dedo e arrasta mira pra baixo. Achando que é CSGO, mas. É quase, mano. É mais ou menos, mano. Não é igual o recoil do CSGO, mas é um pouco parecido. Ah, meu Deus do céu, mano. Vamos lá. 34 barra 16. Falta alguns skills pra acabar. Pegar mais um aqui. Ah, meu Deus do céu. Ali em cima, clã. Ali em cima, clã. Tem mais ali em cima, ó. Olha o cara vindo aqui na. O cara vindo na espreita aqui, mano. O cara vindo na baixadinha aqui na marotagem. Ele faleceu. Safado, hein, mano? Que safado, hein? Nossa, da onde que eu tomei, velho? Da onde que eu tomei? Lá da. Nossa, o cara tá lá na base de campo de snipe, mano. Maledita, mano. Ah, lá está o miserável ali, ó. Cadê ele? Vou pegar ele. Ah, mano, aí não, né, matador? Matador não, né, matador? Aí sim mata, matador. Cadê? Olha lá, ah, está o snipe, ó. Vai tomar. Vai tomar um HSzinho, ó. Tomou, faleceu, vingança, né? Faleceu mais um. Mais um aqui também. Agora eu fiquei bolado, hein? Agora eu fiquei bolado, hein, clã? Agora eu fiquei bolado, hein, time? Olha o snipe lá de novo. Vai tomar varada, vai tomar varada. Ah, mano. Já tem o snipe lá de novo. Vai tomar na cabecita, ó. Mais um aqui. Tomou também já. Tem um snipe lá, ó. Ah, não, cara. Ah, não, Caio. Sai daí, Caio. Faleceu já o Caio também. Já vamos rushando aqui pra cima. Pegamos mais um aqui. Mais um aqui. Cadê? Onde é que tem? Mais um. Tamo quanto? Tamo 42 barra 22. Vamos fazer 50 de fragzinho. 50 de freio, o cara tá procurando arma aqui no chão. Tem mais um atirando aqui. Ah, mano, de novo, velho. Nas costas, Luquinha. Luquinha nas costas, Luquinha. Vamos lá, time. Vamos, time. 50 de freio, a gente consegue fazer 50 de freio. Mais um aqui. Mais um aqui. Calmou. Olha o snipe de novo, cara. Olha o snipe maldito lá de novo, ó. Ah, meu Deus, mano. Como é que eu erro a cabeça desse maldito? Tá lá de novo. Cara, eu vou matar esse cara, na moral, mano. Tô muito bolado com ele, mano. Cadê ele, ó? Ficar aqui no. Ó. Meu Deus, de novo, mano.
Que cuzão, velho. Tá só mirando aqui, mano. Ah, mano. Que vagabundo, mano. Sai, maledito. Onde que tem? Nossa, granada no meu pé. Faleci. O cara tá granada no meu pé certinho. Vamos lá, time. Vamos ganhar, time. Vamos ganhar, time. Cara, tá com quanto de fé? 47, 47. O cara vem aqui já. Eu tenho que avançar aqui na. Ó, mira no pé e aguenta o dedo, clã. Mira no pé e aguenta o dedo, mano. Esse é o bagulho da AK, mano. Um já foi aqui. Mais um aqui, mais dois aqui. Nossa senhora, hein? Ó, o snipezinho aqui, cuzão. Que matou. Toma uma balita. Vai tomar uma balita, hein, Caio? Tomou uma balita na minha cabeça. Vamos lá, tamo com 52 de frag, já 52/27. Vamos lá, os caras estão rindo ali no chat, não sei o de quê. E mais um aqui. Vamos, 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 vamos. Arrombado aqui de sniper também. Mais um aqui também já foi. Vamos lá, time. Só mais 15, vamos lá. 54/28, clã. Vamos lá. Fragzinho monstro, hein? Fragzinho bacana. De AK ainda, hein, clã? De AK ainda, que o bagulho de AK ainda é. O bagulho de AK ainda é tenso, hein? Tá escolhendo arma aqui ainda no mapa. Não vai dar, não, hein? Vai. Ai, carai, corre, corre, corre. Ai, meu Deus do céu, Berg. Ai, time, vamos lá, time. Vamos lá, time. Só 10 kills, time. Só 10 kills, hein? 9 kills, hein? 8 kills, quer dizer, mano. Não sei nem contar mais. Vamos lá, vou contando, hein, agora. Vou contando, hein. 1, 2. Ah, assistência, mano. Só mais 4, hein. Ah, meu Deus, cara. Como assim, mano? O cara tomou uma rajada e não morre. Mas último kill é meu. Último kill é meu, cuzão. Último kill é meu, último kill é meu. É meu, é meu. Ah, mano, trollou, hein? Trollou, hein? Trollou, hein? Trollou, hein? Trollou, hein? Nossa, morri ainda. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, cara. Se você gostou, já sabe, cara. Deixa aquele seu like, ajuda pra caramba. Mesmo se você não curte Ghost Strike, se você não joga, deixa aquele seu like, que fortalece pra caramba. E se você quer conhecer o jogo, tá tudo na descrição do vídeo pra você conhecer o game. É só você clicar aí e jogar o jogo, que é bem leve. Você joga em qualquer plataforma, que é um jogo bem levezinho, que dá pra você brincar no game. Então é isso, galera. Deixa aquele seu like. Valeu, falou, um abraço. Até o próximo vídeo e fui!